Vocês estão achando que funcionário público não tem que trabalhar? Então chupa essa manga! Tá vendo essa anteninha de vinil aqui? Ela detecta a presença do inimigo, né não? Meus bebês! Próximo. Esse aí que é o protótipo? É, a máquina do tempo. Uhum, claro. Que porra é essa? E quando é que a patente fica pronta? Calma, vovô. Tempo é relativo. Vovô é meu ovo. Parabéns, vocês conseguiram. Escancararam a desgraça dessa burocracia esquerdopata. Desse governo inchado. Eu vou fazer isso aqui funcionar. É na base do resultado. Meritocracia! Ele duplicou todos os funcionários da repartição. Agora tem dois de cada. Eu consegui fugir. Mas o meu outro eu tá preso lá embaixo ainda. Que diabo de lugar é esse? Socorro! Vocês estão achando que funcionário público não tem que trabalhar? Então chupa essa manga! Tem um clone meu fazendo o trampo que era pra eu tá fazendo. É isso, Zé. Exatamente isso. Interessante, hein? O que o delegado disse? Reação proporcional ao delito. É, calma, né, senhor? Calma, porra nenhuma! Tá proporcional, Almeida? Chega! Ele não vai fazer o que eu tô pensando que ele vai fazer, né? Nunca pensei que fosse ver essa cena.